Java? E se ele quisesse ser um programador? O que teria de errado nisso? Ele pode ser o que ele quiser. Programar até em Java. Posso programar em Java? Não. Ele era um programador que não tinha nada. E mesmo assim... Você programa em quê? Eu programo em C. Nada é impossível para mim. Aqui a gente faz tudo em Java. Oh, pai.